Thank you.
esteja sempre convosco. Amém. Para mais lindamente celebrarmos a Eucaristia, vamos reconhecer que somos pecadores. Morrem e voltam ao pó de onde vieram. Se
tomam a vida e renovais a face da terra. E renovais o vosso espírito e renovais a face da terra. Hoje, a linguagem que o Senhor nos pede para falar é a mesma. O Senhor Papa está a falar de português, mas tem princípio todos
saber mais ou menos falar português, mas reparem que mesmo sabendo falar português nas nossas casas, a gente às vezes não se percebe. A gente às vezes tem que dizer assim, mas tu disseste-me isso. E outros dizem, não era isso que eu queria dizer, o que eu estava a dizer, isto, isto, isto. Ah, mas o que eu percebi foi aqui. Ficam ofendidos no coração, uma coisa muito grave às vezes. E portanto, nem falando a mesma língua, às vezes se percebe. Mas há uma linguagem que é universal. Falemos qualquer língua, inglês, francês, português, ou seja qual for, o amor é uma linguagem que todos compreendem. O acolhimento, o respeito, o perdão, a partilha. Todas estas linguagens que brotam do amor são compreensíveis, desde uma pequena criança, até um bebê de colo, até uma pessoa mais velhinha. Todos compreendem a linguagem do amor. E todos também compreendem os seus tempos e os seus momentos. Eu vou dizer aqui várias vezes a vocês, sei que às vezes torna-se repetitivo, mas é para que a gente compreenda na nossa vida. Às vezes chega alguém a casa e a gente percebe que está bem disposto ou mal disposto. E compreendeu logo qual é a linguagem da amor que aquela pessoa precisa. Às vezes precisa que a gente fale com a pessoa, às vezes precisa que a gente as calamos. Às vezes precisa que a gente dê um tempo para que a pessoa se recomponha e a gente possa novamente voltar a estar em harmonia uns com os outros. A viver nesta paz que tem que brotar do coração. Se na brota do nosso coração nunca há paz à nossa volta. O coração inquieto é um coração que transporta para os que estão à sua volta esta mesma inquietude. Vocês reparem, se vê uma coisa gente, pessoas a chorar, a gente também fica logo com o nosso coração repetido, que a gente quer saber o que é que está a passar, que é para resolver, que a cabeça estou a parar de chorar. Até quando tenho um bebê no colo a chorar, isto às vezes acontece, por exemplo, de eucaristia, coitado da mãe ou do pai, fica logo aflito, começa tudo a doer. Quem é que está a chorar? E porquê? Porque o nosso ouvido vai logo para o choro. É verdade? Se eu estava a fazer o que eu tenho aquela hora, fica também a internet. Está tudo vendo para o pequeno, para a pequena, e o que é preciso? É para o pequeno, para a pequena, poder parar de chorar. Qual é a sua necessidade? É atenção? É cor? É comida? É higiene? Estes quatro aulas, não pode ser esta. Qual é a sua necessidade? O choro é também uma forma de mostrar que necessitamos de algo. Às vezes, até mesmo quando perdemos alguém importante, e mesmo acreditando na ressurreição, as lágrimas percorrem o nosso rosto. O amor demonstra-se de muitas formas. Ele veste-se com muitos tecidos e muitas cores. Mas esta linguagem é essencial para falarmos do mesmo modo como Deus falou. Partilhou, pregou, curou, disse a verdade. A gente vai olhar a forma de Jesus atuar. Pedro diz, ao Senhor, quantas vezes devo perdoar? Até sete vezes. E Pedro a pensar cada um. E Jesus diz, não diga até sete vezes. E Pedro pensou logo, vai ser menos, graças a Deus. Isto é muito difícil de perdoar bem à frente. E Jesus diz, até 70 vezes sete. Pedro não deve ter ficado nada contente. Mas percebeu logo que o perdão é algo que se quer para, numa plenitude, de uma forma infinita. E nós sentimos na nossa vida, às vezes, a dificuldade do perdão. Apanham uma mulher adulta, levam a Jesus e dizem, a lei diz que é apedrejar esta mulher até à morte. E Jesus diz que quem não tem pecado, que atira a primeira pedra. E leva não apenas o perdão, como uma reflexão da consciência de cada um, do quanto a sua imperfeição leva, tantas vezes, a dizer disparados ou a fazer disparados. Isto não faz de nós melhor nem pior do que ninguém. Mas companheiros numa jornada, numa caminhada, que se quer fazer-se em conjunto. Então esta primeira leitura hoje recorda-nos isto mesmo. Estas línguas de fogo descem sobre cada um de nós, não para a gente ficar a arder de um para matar os outros, mas para a gente ficar a arder o amor de Deus no nosso coração, para podermos acudir àquele que está à nossa volta com gestos tão simples. Costumo dizer isso às crianças e aos jovens. Nós às vezes valorizamos pouco os nossos pais e a forma como eles se dão cada um de nós, a forma como eles nos amam no silêncio. Quando a gente acorda, o pai e a mãe já estão lá ao lado, já à espera que a gente abra os olhos para dizer eu amo muito, meu filho. Mas a gente chega da escola, faz trabalhos de casa, vamos tentar muito, quando a gente se levanta, vai às gavetas, eu vou matar tudo ao lado. E acreditem que ela não chegou lá para obrigar-se a dizer o Espírito Santo. Alguém teve mesmo que lavar, alguém teve que estender, alguém teve que passar e arrumar aquela roupa. Portanto, houve uma fada de lado, alguém que se mexeu para fazer isso. Chegamos já a casa para tomar pequeno almoço antes de ir para a escola. E está lá o pau, está lá o sumo, o café, a fruta, o iogurte, aquilo que vocês quiserem tomar. E alguém andou a trabalhar, a suar, como se diz, a transpirar, para que pudesse ter sobre a mesa algo para podermos alimentar. E, portanto, o amor é mais do que uma palavra. Eu acho que já vos disse também isso. É mais do que uma palavra. Eu gosto muito de ti. É o gesto concreto do dia-a-dia, mesmo os pequenos gestos
que nós temos uns para com os outros. Então, que o Espírito inunde o nosso coração para não nos esquecermos da importância destes gestos de amor. E depois, na segunda leitura, São Paulo escreve aos Coríntios e diz-nos, recorda-nos, que vivemos num só corpo. E neste só corpo vivem estas pessoas. Jesus é a cabeça e é perfeito. E vivemos todos nós que somos muito imperfeitos. Somos capazes de dizer coisas muito acertadas e um disparate à mistura. Somos capazes de fazer coisas muito boas e de vez em quando a gente escorrega e faz uma coisa inadvertida e a gente diz ao meu Senhor, onde é que tinha a cabeça? Portanto, esta capacidade que existe em nós de viver na imperfeição não é aquilo que nos atira para longe de Deus. O que nos atira para longe de Deus é a nossa incapacidade de olhar a nossa vida, meditarmos e refletirmos sobre ela e transformar, escolhendo outro rumo, outro caminho, sempre que o caminho que foi escolhido não era o melhor. E nós somos capazes disso, nós somos mestres nisso, vamos aprendendo uma vida inteira e vamos fazendo destas as nossas escolhas. Quanto ao Evangelho, três pedidos que o Senhor nos deixa. Primeiro, assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Não é só o Espírito Santo que vem à nossa casa, nas coroas, nas bandeiras e nas tochas. Não são apenas ele que são o sinal da presença do Senhor. É a nossa família, os gestos que temos uns para com os outros. Várias vezes podemos dizer, quando as coroas, as bandeiras, as tochas saem da nossa casa ficou vazia. O Senhor está ficando escudoso em pé logo. A tua casa estava cheia porque havia gente lá antes. O ímpio e as justanecas a enfeitar, que era uma coisa medonha, que às vezes não se sabe onde é que se há de arranjar mais bocado ou pouco. E vai-se ao Espírito Santo e pior, e a casa fica vazia. Vocês deram os móveis, foi e os tanecos todos. Vocês mandaram um homem ou uma mulher vir para a casa de simbolado, e os rapazes despacharam, elas já estão grandes. Ficou tudo dentro de casa da mesma maneira, como é que a casa está vazia? Só se existe um vazio no nosso coração. Só se esta semana de oração, de fraternidade, de acolhimento, de boa disposição, também de cansaço, que a gente cansa-se de organizar tudo isso, não serviu para absolutamente nada. Porque se alimentou o meu interior com a presença do Espírito Santo na minha casa, com a minha família, com os meus amigos. Então eu só posso ter saído mais rico desta experiência. Eu só posso ter saído mais construído, melhor pessoa. E por isso não fica a casa vazia, ela permanece cheia, com uma presença do Espírito Santo que já é diferente dos símbolos, mas que depois se transforma nas atitudes do dia-a-dia, simbolicamente, pela presença deste mesmo Espírito. Portanto, ir por todo o mundo, diz o Senhor, para anunciar a Boa Nova, este ir por todo o mundo começa quando a gente se pode trabalhar, até que a gente se deita outra vez. Começa pela nossa família, na nossa casa, para que possa depois chegar aos restantes. Diz ainda o Senhor Jesus, por duas vezes o Evangelho, a paz esteja convosco. Os discípulos estavam com medo, tinham matado Jesus. E eles pensaram, se mataram o nosso mestre, vão vir atrás de nós e vão nos matar também. As na escapa de certeza absoluta. E por isso, um coração que tem medo é um coração que anda inquieto, ansioso e não anda em paz. E nas nossas casas a gente sabe perfeitamente isso. Quando o coração de um não anda em paz, está a casa toda desassossegada. Não há hipótese nenhuma. Por isso, corremos uns com os outros para que todos se sintam bem no lar. Todos sintam que existe o seu espaço. E não haja necessidade de anular cada um para que todos se possam sentir bem. Esta paz que brota do coração de cada homem, de cada mulher, de cada criança e de cada jovem, é que pode fazer que nós possamos construir uma sociedade de paz. A gente está na televisão e vê que existem guerras em vários sítios do mundo. Mas as guerras não existem porque estão lá os soldados ou porque existem as armas. Mas porque às vezes jogam duas cabeças que não estão em paz. Que anseiam mais do que aquilo que necessitam. E estas mesmas cabeças fazem com que outros vivam, tantas vezes, um tempo de infortúnio, da desgraça, de devastação e de dificuldade, onde a dignidade do homem e da mulher não é observada. Saibamos dar graças a Deus por vivermos tempos de paz e peçamos ao Senhor que faça permanecer o nosso coração de paz, porque na dúvida que a nossa cabeça não é nada melhor do que os outros que começaram a guerra. Ela tem a mesmíssima capacidade para que não comecemos nós pequenas guerras, pequenas batalhas, em campo que é amigo e não inimigo, as nossas casas, os nossos amados, os nossos amigos, aqueles que escolhemos para a nossa vida. Por fim, o Senhor Jesus ainda diz, recebei o Espírito Santo. O Padre, a gente já recebeu o Espírito Santo. Já vão 7 semanas por aí abaixo, já chegamos em casa desta gente, depois para a igreja fazer corações, está tudo muito contente e ele está muito cansado. Estamos com o Senhor Espírito Santo recebido já há muito tempo.
E o Senhor vai dizer, mas para quê? A resposta está dada. Para que aqueles a quem perdoares os seus pecados sejam perdoados e aqueles a quem perdoares não sejam perdoados. Então a missão de receber o Espírito Santo não é uma coisa qualquer. É a oportunidade de olharmos a nossa vida por uma nova janela, por um novo prisma. Não sei se isso acontece com vocês, comigo acontece vezes sem conta. A gente vive a nossa vida num corre-corre. É corre para o trabalho, é corre para meter os rapazes para a escola, chega à casa, corre para arranjar as coisas em casa, é para depois o marido e a esposa vão sentirem-se recuperados e amados, é que os rapazes têm as coisas todas que sejam precisas. E isto, quando vai neste corre-corre, muito tempo seguido, chega uma altura que a gente parece que a nossa vida não tem qualquer sentido. Que as coisas parecem que até não tomam gosto. E por isso é que o Senhor vem dizer isto mesmo. Receber o Espírito é poder ter este momento de paragem, em que eu olho para o lado e vejo que se calhar ofendi o meu irmão em alguma coisa, e se calhar disse alguma coisa ao meu irmão, a minha mulher, que não devia ter dito, ou se calhar a maneira que eu expliquei aquilo aos rapazes não devia ter, ou se calhar no meu trabalho já ando lá porque não posso ter de maneira nenhuma, e não há se calhar tanta razão para isso, se calhar uma conversa já tinha resolvido, para que eu possa levar este perdão, que é um gesto de amor por estes que estão à minha volta. Receber o Espírito Santo é ter o coração preparado para fazer diferente. E claro que nós sabemos que somos imperfeitos, a gente sabe que muitas vezes é difícil dar o braço a torcer, a gente sabe muitas vezes que a nossa alma e o nosso coração estão magoados de tal maneira com feridas abertas e expostas, parece que não há medo que há estante, mas o Senhor envia o seu Espírito é mesmo para estas feridas. Nas outras temos medo, mas quanto aqueles para tratar. É estas, as da alma e as do coração, que são inundadas pela presença deste Espírito, pela presença deste amor de Deus em nós. Então que este tempo de bolo, de abundância, que este tempo de celebração, de fé, de fraternidade por juntarmos os nossos amigos, seja uma oportunidade que nós temos de viver a alegria de nos sentirmos amados e de perceber que nós em conjunto somos capazes de fazer coisas mais belas, mais construtivas e que zelem pela dignidade de todos, como neste tempo de partilha, que é o tempo especial do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Caríssimos cristãos, neste dia em que o Espírito desce sobre a Igreja, abramos o coração à sua vinda, para que Ele nos ensine a viver com Jesus ressuscitado e digamos, mandai, Senhor, o vosso Espírito. Mandai, Senhor, o vosso Espírito.
seja aceito por Deus Pai como poderoso. Concedei-nos, Senhor, que o Espírito Santo, segundo a promessa do vosso Filho, nos revele plenamente o mistério deste sacrifício e nos faça conhecer toda a palavra. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nossa, demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Hoje manifestaste a plenitude do mistério pascal e, sob o chão de adoção, unidos em comunhão admirável ao vosso Filho unigénito, derramaste o Espírito Santo, que no princípio da Igreja nascente, revelou o conhecimento de Deus a todos os povos da terra e uniu a diversidade das línguas na profissão de uma só fé. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e, com os anjos e todos os povos celestes, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Missão dos pecados.
mistério da fé. Celebrando agora o Senhor Mundial do Norte e Ressurreição do nosso Filho, nós nos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Armando, e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também de todos os nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, segurando o nome particular por alma de Joaquim, Marcelo, Machado, Marcelos, e por alma de Domingos, Rogério, Borges, das Neves, e de todos aqueles que na vossa misericórdia tenham deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Deus Poderoso, na língua do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, possamos cantar. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-me a união da paz,
vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz da Cristo. Yeah.
Santo e o alimento espiritual que recebemos nos faça progredir no caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. São as informações que Deus tem poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E demais o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Mais um bocadinho. Isso.